Gente, e a canção do módulo 20, essa canção maravilhosa que eu amo, Blowing the Wind, do Bob Dylan, Soprando ao Vento. Essa canção é uma poesia maravilhosa. Ela é uma canção extensa, ela tem uma letra bem grande, com várias estrofes e com bastante vocabulário. Mas o que me interessa realmente nessa música é você memorizar o How Many. Então eu não vou te passar a letra inteira, você tem aí no seu workbook a letra, você tem a tradução, você vai cantar junto. Tá ok? E eu quero que você memorize principalmente quando ele canta How many roads? Quantas estradas? How many seas? Quantos mares? How many times? Quantas vezes? How many years? Quantos anos? E how many deaths? Quantas mortes? Decore 1, 2, 3, 4, 5, aparece 5 vezes o how many. Para você memorizar que how many eu utilizo com plural. Para você nunca mais esquecer essa regrinha, que many é plural e much é singular. E é claro esse refrão maravilhoso. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. A resposta, meu amigo, está soprando ao vento.